Olá, pessoal, bem-vindos de volta ao canal de Interior e Sustentabilidade. E no vídeo de hoje eu trouxe para você sobre um estilo incrível, o estilo Wabi-Sabi, que traz uma harmonia única para os ambientes. E vocês sabem que, como eu sou apaixonada pelo mundo do design de interiores, principalmente quando ele está naquele estilo e venha para ser mais sustentável, é quando eu gosto ainda mais. Por isso eu trouxe esse estilo para você adaptar e também trazer muitos pontos e praticar esse estilo WhatsApp dentro da sua decoração, da sua casa. Trouxe várias inspirações e formas de você estar trazendo esse estilo para dentro da sua casa e transformar num verdadeiro refúgio e tranquilidade. Então, nesse vídeo, eu vou compartilhar várias dicas de como você aplicar o Wabi-Sabi, esse estilo de decoração japonês que está ganhando muitos adeptos e está trazendo muita paz e tranquilidade, transformando os espaços de uma forma também muito sustentável. Então, fica ligado até o final do vídeo para você não perder nenhuma dica. E se você chegou aqui no canal agora, eu sou a professora Nádia Matos, sou designer de interiores, também especialista em design sustentável e mestre em recursos naturais. E eu criei o canal para trazer essas informações do mundo do design de interiores, das decorações de interiores, mas de uma forma muito mais sustentável, para pensar na sua qualidade de vida e principalmente nos impactos gerados ao meio ambiente por meio da construção civil. Se você quer saber mais sobre esse conteúdo, se liga e quer também entender mais sobre essa decoração sustentável. Se inscreve no canal, clica no sininho para receber notificação e não esqueça de deixar o seu like. É muito importante para eu continuar aqui trazendo essas informações mais relevantes para você aplicar na sua vida e também na sua casa. E se você já é inscrito do canal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal de Interior e Sustentabilidade. Eu espero que você tenha gostado do conteúdo. Também é muito bem-vindo para você assistir mais esse conteúdo e também aplicar essas dicas que eu trouxe para você. Não esquece de deixar o seu like também para eu saber que você está curtindo o conteúdo. Mas, sem delongas, vamos então ver como você praticar esse estilo Wabi-Sabi, trazer essas questões mais de refúgio, de serenidade, tranquilidade para dentro dos espaços. Bom, e antes da gente falar sobre o estilo Wabi-Sabi, como você aplicar, é muito importante a gente entender, antes de mais nada, saber o que é o estilo Wabi-Sabi e o que significa. Ele é um estilo, uma filosofia de vida japonesa e que busca principalmente valorizar a simplicidade e as imperfeições, a beleza das coisas escondidas, as coisas simples mesmo da vida e do nosso dia a dia. E é uma estética que vai mais um pouquinho para o estilo rústico, principalmente minimalista e onde as imperfeições são celebradas. Mas antes de você pensar que o estilo de decoração Wabi-Sabi é mais rústico, tem aquelas questões mais feias, mais ali naturais, não é bem assim. Eu vou te mostrar aí várias imagens para você se inspirar e para você entender melhor como é esse estilo Wabi-Sabi. Com certeza é para transformar o seu espaço para que ele seja mais tranquilo, trazer personalidade, deixar ele num refúgio de descanso e relaxamento para você. Então, fica ligado aí que eu vou te mostrar como você aplicar esse estilo Wabi-Sabi. E você pode aplicar principalmente o estilo Wabi-Sabi na decoração de várias formas. Um exemplo é através da escolha de materiais naturais, como a madeira, a pedra e a cerâmica no seu estilo mais rústico mesmo, no seu estilo mais bruto. Mas você pode trazer de várias outras formas, mas principalmente priorizar as texturas mais únicas e mais orgânicas, e principalmente ressaltar as imperfeições. Por exemplo, uma parede de pedras naturais, ela tem a sua textura e tem a sua imperfeição. Isso deixa o espaço muito mais aconchegante e traz essa questão mais orgânica. Você pode também colocar toda uma parede numa madeira mais natural, onde ela tem a sua rugosidade, onde você tem essa questão mais simples, sem muito lixamento, sem muito polimento. Pisos também, entre vários outros tipos de revestimentos e materiais, até mesmo dos móveis, que você pode buscar por essas linhas mais orgânicas, mais leves, mais naturais. Trazer essa questão do refúgio natural que tem meio à natureza para dentro dos espaços. Então, são formas simples que você pode estar trazendo o estilo Wabi-Sabi para dentro do seu espaço. Lembre-se que quando a gente usa também móveis, linhas mais orgânicas, mais leves, aí a gente tira aquela imponência das linhas retas, com cantos vivos, que traz aquelas questões mais rígidas. E isso, com as linhas orgânicas, você consegue transformar seu espaço mais leve, trazer mais paz, tranquilidade e serenidade, que é a filosofia do estilo Wabi-Sabi. Outra questão que você pode estar apostando sempre na ideia do estilo Wabi-Sabi, da decoração, é principalmente você valorizar, trazer principalmente as linhas mais leves, mais suaves, e valorizar a funcionalidade desses móveis e dos espaços.
O estilo, essa filosofia japonesa, ela preza muito pela funcionalidade dos ambientes. Então, deixar o seu ritmo de vida mais prático, mais leve. E isso eu falo em vários vídeos, que é melhorar a sua qualidade de vida, sem excesso. Por isso, busca sempre naquele estilo mais minimalista, sem excessos de coisas, mas sim o que tem, ser mais marcante, ser mais presente. E eliminar aquele excesso de coisas que a gente compra, de decorações, de quadros e etc., que a gente acaba investindo muito e que também não é sustentável, tá? Então, por isso, o estilo Wabi-Sabi leva bem essa questão valorizando a funcionalidade dos móveis e principalmente dos ambientes. Outra forma de você pensar no estilo Wabi-Sabi é pensar sempre nas cores neutras. Aquela paleta de cores neutras mesmo, que vem desde o marrom, você pode colocar um pouco do cinza ali, mas também trazer sempre até o branco, até o off-white. Sempre aquelas cores mais nude, caminhar ali na paleta de cores mais neutras sempre. Principalmente os tons terrosos, que são cores em meio à natureza. Você também pode trazer o azul, você também pode trazer o verde mais fechado, que tem presente na natureza. Mas sempre fica mesmo pela paleta de cores neutras, o estilo Wabi-Sabi, tá? Então, também para trazer essa sensação de paz, de serenidade, de tranquilidade para os ambientes. Eu fiz um vídeo falando sobre os tons terrosos, de como você trazer para os ambientes. Vou deixar aqui na descrição do vídeo para você assistir e vai te dar várias inspirações também para você trazer essa paleta neutra e também esses tons terrosos, tá? Para você transformar seu espaço em um refúgio e deixar ele muito mais leve, muito mais tranquilo. Uma das coisas principais, um dos pontos principais do estilo Wabi-Sabi, e também muito importante, você inclui elementos que tragam a sua personalidade para o ambiente, como objetos de arte, peças artesanais, e o objetivo é você criar essa atmosfera mesmo aconchegante e mais acolhedora, onde você principalmente se sinta em paz, onde você olhe para todos os lados do ambiente e fale realmente isso aqui. Tem a minha personalidade, é o meu refúgio, é mais aconchegante. E todas as pessoas que visitarem a sua casa vão se sentir mais acolhidas. Você tem aquela sensação de acolhimento dos espaços. Eu fiz um vídeo também falando sobre decoração personalizada, que é onde você traz toda a tua história, toda a tua vivência, suas viagens, histórias de família, que você vai estar personalizando o seu espaço. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo para você assistir depois, tá bom? Então, você traz essa questão mais de ser você, de trazer, de deixar o espaço mais com a sua personalidade, com a sua cara. E isso é muito importante no estilo Wabi-Sabi. Então, nem sempre uma decoração, um estilo Wabi-Sabi vai ser igual em todos, para todas as casas. Então, cada um vai trazendo a sua personalidade, isso vai diversificando o estilo. A prioridade sempre do estilo Wabi-Sabi, você vai ver sempre nas questões mais na paleta neutra. Sempre dos materiais mais naturais e também de trazer essa tua personalidade e minimalismo. São os pontos-chave do estilo Wabi-Sabi. E para falar em aplicar o estilo Wabi-Sabi na decoração, principalmente, o ponto mais importante também é a transformação, onde você vai estar transformando o seu espaço em um verdadeiro refúgio de calma e de serenidade, permitindo que você se desconecte do mundo exterior e aproveite os momentos de relaxamento. E eu tenho certeza que quando você pensar férias, final de semana, feriado, eu quero descansar e relaxar, a gente sempre pensa, poxa, eu queria ir para uma praia, eu queria ir para uma montanha, eu queria descansar num lugar bem sereno e leve para desconectar do mundo urbano, da correria do nosso dia a dia. Eu, principalmente, adoraria se eu pudesse todo final de semana estar descansando num local assim. Porque a gente fica ali o dia a dia naquela rotina, a semana toda, trabalhando, escola, e busca criança, vai para academia. E a ideia do WhatsApp é isso mesmo, é se você se desconectar de toda essa correria do mundo aí fora, do mundo externo. Desligar celulares, TV e ficar só relaxando e descansando. E essa é a ideia, principalmente dessa transformação do estilo WhatsApp, para que você traga para você dentro do seu espaço essa questão da natureza, esses materiais mais naturais, o minimalismo, sem excesso de coisa, muita funcionalidade e principalmente a sua personalidade, para que você tenha essa calma, esse espaço, se sinta mais sereno, aconchegante e que você possa relaxar. Então, esse estilo Wabi-Sabi é uma ótima opção para você trazer um toque mais zen, mais acolhedor para sua decoração. E é uma filosofia que valoriza principalmente o imperfeito, celebrando principalmente a beleza das coisas simples. E se você gostou desse conteúdo, se você gostou do conteúdo do vídeo, não deixa de compartilhar com seus amigos, com seus familiares e também
deixar aqui o seu like, que é muito importante para eu saber que você está curtindo o conteúdo e para eu também continuar aqui trazendo mais essas informações. E não esquece de deixar os seus comentários aqui, se você quiser saber mais sobre o estilo, como você pode aplicar, quais dicas eu posso te dar, deixa aqui para mim nos comentários, que eu vou ter o maior prazer de deixar algumas sugestões para você, tá bom? Bom, não esquece também de se inscrever no canal, de clicar no sininho e para saber a notificação quando sair o vídeo novo. E a gente se vê no próximo vídeo. Até a próxima!